Olá, meus amigos do canal Loucos por Armas. Eu sou o atirador W Sniper. Estou mais uma vez aqui a pedidos para falar sobre nomenclatura das lunetas. Por que é importante esse assunto? Você precisa entender o mínimo sobre como funciona uma luneta para você saber escolher o equipamento ideal para sua arma. Porque cada luneta, ela tem um limite de joules. Ela suporta somente até um determinado limite de joules, que é a energia do projétil. Tá. Tem várias nomenclaturas de luneta. Vou pegar como exemplo aqui essa nomenclatura que vocês estão vendo aí embaixo do vídeo. 3 por 9 por 40. 3 por 9 por 40. As duas unidades, as primeiras duas unidades, 3 por 9, se referem ao zoom da luneta, ou seja, a capacidade de aproximação que a luneta tem. E a última terminologia, 40, 3 por 9 por 40, esse 40, o último número, a última terminologia, se refere a angular, se refere ao tamanho da lente, tá? Da lente da luneta. Então, 40 milímetros a ocular, a lente da luneta. Existem vários tipos de lunetas. Essa aqui é uma Tasco 3x9x40, que inclusive ela suporta até tiro de rifle 38 ou fuzil 556 ou .223 Remington, como queiram, tá? É, e para quem acha que atirar, disparar uma arma com luneta é fácil, porque é o que comumente a gente ouve o pessoal falar por aí, ah, atirar com luneta é muito fácil. Olha, pessoal, quem diz isso é porque, com todo respeito, não entende nada de arma e técnica de tiro, porque atirar com luneta é uma arte. A luneta, como eu vou mostrar agora nessa imagem, como vocês viram na figura que nós exibimos aí no vídeo, a luneta, ela é composta internamente de várias lentes, no mínimo 5 lentes, no mínimo 5 lentes, e mais o retículo e as torres calibradoras. Então, essas lentes, para um tiro preciso e correto, elas têm que estar bem alinhadas. O que não ocorre, essa dificuldade nós não temos, por exemplo, no tiro com mira aberta. Se você balançar, tremer um pouquinho a arma na hora do disparo, a diferença não vai ser tão grande. Já na luneta, não. Se você não usar a técnica de tiro correta e você tremer a arma um pouquinho, tremer o teu aparelho de pontaria, que nesse caso é a luneta, você tremer um pouquinho, a diferença do disparo com relação ao alvo pode ser gigantesca. Uma leve tremida, você pode variar, o disparo pode ser distante do alvo 30, 40, 50 centímetros e até 1 metro, dependendo da variação do clima, do vento, enfim. Tem vários fatores que influenciam no tiro. Isso tudo e muito mais sobre armas de fogo, sobre armas de pressão, as principais técnicas de tiro e a história sobre as melhores armas do mundo, eu mostro no nosso livro, tá? Um livro de nossa autoria, O Fascinante Mundo das Armas de Pressão e Fogo. História e técnicas de tiro. Que vocês podem fazer o pedido do nosso livro exclusivamente através dos e-mails que vocês estão vendo aí embaixo do vídeo. Então, eu aguardo o contato de vocês e eu tenho certeza que vocês vão gostar do nosso trabalho. Até a próxima, galera!